Olá amigos, forte abraço a todos, eu sou Antônio da Fazenda Loti. Hoje é sexta-feira, 26 de setembro de 2025. Esse aqui é um periquito, um machinho, alimentando os filhotes. Desde já peço que curta, compartilhe, deixe seu like, assista também os canais ao vídeo. Nesse vídeo também vou estar mostrando diamantes mandarim, galos de campina. Desde já peço que curta, compartilhe, faça seu comentário, deixe seu like. Aqui já é um casal de diamante mandarim. Vou mostrar outros também. Não esqueça de esmagar o like e fazer o seu comentário.